pa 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 pa. Ei, Deus, DJ. Vamos lá. Para pa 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 pa. Para pa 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 pa. Pa para pa para pa para clac boom. Para pa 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 pa. Morro do Dedé é ruim de invadir. Nós com os alemão vamos se divertir. É, porque do Dedé vou dizer como é que é. Aqui não tem mole nem pra DR. É, pra subir aqui no morro até a bope treme. Não tem mole pro exército civil nem pra PM. Eu tô maior conceito para os amigos meus. Mas morro do Dendê também é terra de Deus. Vem um de AR-15 e outro de 12 na mão. Tem mais um de pistola e outro com 2 oitão. Um vai de uru na frente escotando o camburão. Tem mais dois na reta guarda, mas tão de croque na mão. Amigos que eu não esqueço, nem deixo pra depois. Lá vem dois irmãozinhos de 762, dando tiro pro alto só pra fazer teste. De Ina, Indra, Tec, Pistol, use ou de Incheste. É que eles são bandido ruim e ninguém trabalha. De AK-47 na outra mão a metralha. Esse rap é maneiro, eu digo pra vocês. Quem é aqueles cara de M16? A vizinhança dessa massa já diz que não aguenta. Na entrada da favela já tem ponto 50. E se tu toma um pá, será que você grita? Seja de ponto 50 ou então de ponto 30. Mas se for alemão, eu não deixo pra amanhã. Acabo com safado, dou-lhe um tiro de pazão. Porque esses alemão são tudo safado. Vem de garrucha velha, dá 2 tiros e sai voado. E se não for de revólver, eu quebro na porrada. E finalizo o rap detonando de granada. Para pa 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 pa. Valeu! Pa pa ra pa pa ra pa pa ra caque bum. Para pa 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 pa. Para pa pa ra pa pa ra claque bum. Para pa pa.